Olá, boa tarde, já estamos de volta. Está sendo realizada hoje em Montes Claros a Festa do Trabalhador no Parque Municipal Milton Prates. O evento conta com apoio de várias secretarias e entidades públicas e privadas para promover um dia para lá de especial para toda a população. Quem for até o local vai poder aproveitar atividades como aula de zumba, de yoga, agendamento de mamografia, aferição de pressão, além de um espaço para esportes radicais, já para as crianças, tatuagem, cama elástica e pula-pula. O evento acontece até às 16h. Só lembrando que quem for participar também vai poder apreciar muita música ao som da banda do 10º Batalhão da Polícia Militar e também sorteios de brinde. Para quem não tiver acesso até o local, a Prefeitura informou que o programa Vale Verde vai disponibilizar, né, o acesso durante todo o dia até o Parque Municipal. O Minuto News fica por aqui. Até mais! Música.